Boa noite para tudo, gente que está ali, que na Jubei não é preciso um momento. Você tenha abraço de dignidade e é direto, bem para ser rápido, para falar boa com uma. Não é bem reagir, não é bem reagir, não é bem reagir. Declaração de Corredor Nacional, Madame G15, camarada Brema Camará. E para mostrar povo guinense de como próprio bandido mentiroso número se socou em balo que se governo que ele está na controla, né? Que se governo que ele está na controla. E de como a Brema Camara que tiver tem dívida que o Estado guinense, próprio Estado guinense, que está na dívida, camarada Brema Camara. Próprio Estado guinense que está na dívida, Brema Camara. E temos a segunda conta, gente, que a gente está pensando como é, e mentira. Não conta a gente sempre de como é. Úmaro e um mentiroso compulsivo, úmaro e um bandido, úmaro que sabe nada. Úmaro e um burro. Úmaro e cocó. Não sempre não conta de céu. Mas não me se reforçar com uma. Camarada Brema Camara, e faz muito bem, mas é que bem papia. Porque e tem mangas de mentiras que na peira, né? Mentiras do Marcio Soco Embalo, que ele próprio, camarada Brema Camara, está a ficar em silêncio e está a fazer povo pensando com uma e bardade. Manga deles que sabe. E mas gente próximo, gente que está no grupo, é saber qual que é o objetivo, linha último, não, minha penúltimo direto, daqui na ataca corredor, como é tempo a vir para piar, se quer não sei se. Por quê? Porque a não tem conhecimento, mas manga de guinenses que tem conhecimento do combate, e que é que tem estado na passa realmente, né? Que é como o está papia e que aquilo é como o está fácil. Mas me se conta, gente, e tem um só que liga aqui falando do combate. A Vasco, Brema, Cúmaro e Irmão. Então, me se só fora gente de Cúmaro. Se Brema Camara e Irmão de Úmaro, então Brema Camara que precisa de inimigo. Só esse Irmão que sei do Úmaro, que a gente está falando de Cúmaro. Úmaro e Irmão de Brema, né? Brema que precisa de inimigo, mas só Úmaro que ganha. Mas me cacibe que guinenses gostam de comédia. Gasta no se Guiné e país de comediantes, ou o que é, né? Que é o irmão pro, que é, ainda tem coragem, ainda tem que boca de falar com uma, não, Brema e irmão do Umaro. Me se punta a voz. Como é que Brema por ser irmão do Umaro? Então, Brema Camara, se Umaro e o irmão, a boca precisa de inimigo. Porque só o Umaro que ele te ganha. Me se fala guinense com uma, corredor de Madame G15, Brema Camara, esse e pontapé de saída que dá. Esse e pontapé de saída que dá. Coisas na bim, coisas na brumeio. O que não conta boas de uma. Brema e homem livre. Brema Camará e homem livre. Brema Camará e homem de caráter. Brema Camará e homem que tem palavra. Nunca está a falar de boca cheia, não. Nunca está a falar só para bem no líder. Não. Brema Camará e homem que tem caráter e homem livre. Os Brema Camara mostra boas e como Úmaro Sissoko Embalo, delinquente, mentiroso, né? Falso de Úmaro Sissoko Embalo, nunca é capurceiro, irmão de Brema Camara. Úmaro é um bandido, é um mentiroso, e é falso. Não houve mangas de propagandas que fazido. Me se conta boas e como Brema na papia. E que a Vasco da Deta, que não havia papia não. Conta camarada. Corredor Manem G15, Anono Papia, Vasco Papia, Belmiro Papia, Elsa, Bajeba, e manga de gente Papia. A Bosco está lendo o comentário. Boa Papia já. Agora e hora de camarada Brema Camara Papia. Papia de quê? É dúvida que está na cabeça de Guinense e tempo acaba. Muntrundade de Sissoko e tem se dias contado. Me se fala Santos Pereira, que seria o Delfim da Silva. Me se fala, jovens guinenses, vou para acompanhar
bo para cai na palhaçada de Delfim da Silva, bo para cai na palhaçada de Delfim da Silva, bo para cai na palhaçada de Bulufu Sanjifat, acabou caindo aqui palhaçada, botei para lembrar uma coisa que muito interessante, Bulufu de Sanjifat, o palhaço de Delfim da Silva, que é o seguinte já que está já nesse fim de vida, que é o seguinte que está nesse fim de vida, Delfim da Silva, todo mundo concilia de como ele ministro pistoleiro, porque ele que é militar e que é polícia, mas todo mundo concilia. Mas quem que leva Nino, né, na comitê erro na sua governação? E Delfim da Silva. Mas quem que leva Nino na comitê erro na sua governação? E Sanjifati. Então, nunca a boa jovem, a boa jovem de boa consciência, né, sã, nunca bucana vai entrar no problema do Delfim, porque o Delfim ba Sanjifati, que é o seguinte que costuma viver na intriga, na montrundade. Que é a juventude, tudo leva na intriga, na montrundade. Então, a boa jovem, o tempo tem consciência de como o país precisa de liberdade de expressão. O país precisa de viver na verdadeira democracia. O país que precisa de viver na ditadura que me está implantado no país. Acabou sendo cego. Boi abre o a nós, e cá como, não cá podia andar com o Umaru, mas não era como Umaru e um bandido, um delinquente, e um mentiroso compulsivo. A nós não cá podia pôr, né, não conquista, né, que não avô, não bisavós faz durante 11 anos na mato, não cá podia achar como, não, no tempo entrega aquilo na mão de um bandido, delinquente, suma Umaru se socambalo, não. Próprio, próprio no corredor, Brema Camara, e tem a consciência clara de como, e ora chega dele papiar. Papiar que é? Porque Brema Camara é filho do antigo combatente. Camarada Brema Camara é filho do antigo combatente. Umaru não sabe quem que se papa é. Umaru se papa é um bandido lá, suma aquele bandido, assim que se papa é também bandido. Papa do Umaru se tocou em balo, e um bandido, suma com Umaru bandido. Ninguém nós não sabe. Realmente, quem que papa é do Umaru? Não consigo mamar do Umaru, mas não consigo se papa é. Então, nunca tem que bater leva. Jovens, você é trário para Delfim da Silva. Você é trário para Sanjifati. Aqueles grupos de delinquentes. Você é trário para Sancho Bulufu Fati. Aqueles grupos de delinquentes. Aquelas gente que tem seriedade na cara. Aquelas costuma olhar mal. Aquelas vida tudo e vive de maldade. Mas Sanjifati, Delfim da Silva, é que sabe que vive bem. Ele se costuma viver de maldade. Me se conta boa uma coisa. Há um senegalês falando assim. Esteve no papial que quem? Não? Parece que esteve no papial que mana xia. Esteve no papial que mana xia. Um senegalês falando assim, digo uma Vasco da Reta. E fala, é bom presidente que vou ter e tem problema mental. Me fala, não. E fala, me fala, não, aquela que tem problema mental. E fala, e tem problema mental. Me fala, não, aquela está fazendo, tá fazendo de propósito. E fala, não. E fala, não estou aquela na raça como muçulmano. Me fala, ali muçulmano. E fala, Vasco, nenhum muçulmano cara tiver maracachur e sair na passeia aquela. E fala, aquela na islão que é proibido. E fala, para maracachur para ir andar aquela. E fala, aquela é proibido. Me fala, bom, a mim que se vinha nada de islão, a mim também que está papia na coisa de religião. Boia. Mas me se ponta gente, guinenses, que na Júbia não é preciso um momento. O que não conta gente, Zucuma? Brema limpo. Suma que camisa branca, que biste. Acabou tendo dúvida. Nenhum ser humano é que é perfeito. Nenhum amigo que pode falar, Zucuma, Brema é 100% perfeito. Não. Mas, Brema é que guinense. E que uns filhos de Guiné, que não pude falar, Zucuma, e quase perfeito. E que filho que não pode falar assim de como quase e perfeito. Boia. Então, a não é de como e, jovens, você é trai de é doente de Delfim da Silva, de Sanjifati, você se traz. Não lutar para imperar leis de no país. Delfim que não tem nada para oferecer. Boja, um velho, suma Delfim,
e vai criar uma página como Santos Pereira, né? Vou achar como que ele é um alguém que um mingueiro está orgulhado dele. Um mingueiro está orgulhado de Delfim. Até para falar como na Delfim é marido, na Kuma. Um delinquente de Delfim. Delfim todo filho de Guiné Civil Kuma e um bandido. E que até filho de Guiné, mas Guiné tem um problema. É que o Marabota falou como não, porque Vasco está em confusão. Não, Vasco está em confusão. Guiné tem problema de discussão rápido, o que é que passa? Guiné tem discussão rápido, que coisa passa hoje, amanhã, Guiné se na Bipa vim tocar o palmo outra vez, para falar como não, para ver como e coisa passa, e não, e pa, não. Que é que o Delfim faz na Guiné? Nunca pude discutir aquilo. Que é que o Sancho Blufo Fati faz na Guiné? Nunca pude discutir aquilo. Mas esse ponto é Guiné. Agora, Sancho Fati tem capacidade. Sancho Fati tem capacidade. Mas diz a falar como não, porque Congresso. Mas esse ponto, o Maru queria PTG. O Maru queria Partido Luz. Que é que mandou que queria um partido de quem é candidato nele? Que é que mandou o Maru se socou em balo? Blufo do Maru se socou em balo. Que é que mandou que queria um partido de quem é candidato nele? Porque o Maru Sibiri Kuma, orientação de voto de Madame G15 está na mão de Brema Camara. Orientação de voto de Madame G15 está na mão de Brema Camara. O Maru se socou em balo sempre e sempre e bibi de água de Brema Camara. Boy, o Maru se socou em balo sempre e vive de oceano de Brema Camara. Ele tem consciência de que dá. Mas gente também fala hoje como não, porque ele se armou. Não, porque disse para compreender uma coisa. O Maru é menino. Vasco é menino. A mim está fazendo direto. Não está fazendo direto ali. Mas a voz para poder rapar ele aí como e tem certo gente que a mim está tocando ali direto. Para mim é que é. Porque na política não vale tudo. Na política não vale tudo. E tem certo gente que Vasco está tocando. E tem certo gente que Vasco preservar. Não é direto. Por mais que não fosse direto, por mais que seja mais agressivo, minha agressividade tem limite. E tem gente que não sabe como nunca pude tocar. Então, o Maru se soca em balo, e que precisa de encontrar no Kuma, e que precisa de sinta conta com a capacidade de Brema, porque o Maru se soca em balo, e mais postura com essa capacidade de Brema, camarada. Guinness, o Maru se soca em balo, mais postura com essa capacidade de Brema, camarada. O Maru se soca em balo, se vê quem que Brema Camara. O Maru se soca em balo, se vê qual que poder de alcance de Brema Camara. O Maru se vê qual que poder de alcance de Brema Camara. Então, e Carlos que não vem conta, vos, o Maru tem aqui conhecimento. O Maru se vê como tudo é blufo de Sancho Fati. Montruz de Delfim da Silva, bandido garante, ministro pistoleiro. Né? O Maru se vê como quem que tem a capacidade de levar para seu. Ibrahima Camará e que é gente. Então, a Osmo tem falado com o Maná porque ele se armou. Era bom na Kuma. Ibrahima Camará, se o Maribu é irmão, nunca precisa de inimigo. Nunca precisa de inimigo. Se o Maribu é irmão, nunca precisa de inimigo. A Osmo, ninguém quer por mim culpabilizar ninguém de falar com o Maná porque não, a voz que dividir Ibrahima Camará, vou dividir Ibrahima Camará com o Maru. Não, o Maru dividir com Ibrahima Camará deixa consciência tranquila. O Maru dividir com Brema Camara disse consciência tranquila. Ninguém capu ele se dividir, não. Ora, que a Guiné fala aquilo? E por que querem que com essa história de Guiné? A mim, Vasco da Neta, como presidente da República, né? Que suportado para Madame G15. A mim, se vira com uma Sanji Fati, Blufu de Sanji Fati. E um montão, e um mentiroso. Nunca é fascinado nessa vida. E que tem que Sanji Fati pude falar, caminhar acredita nele. E que tem que Sanji Fati por papel com guinense. Um guinense sã. Um guinense que tem problema mental. E que tem que Sanji Fati por papel que guinense. Para que guinense acredite na Sanji Fati. Sanji Fati considera-se um homem mentiroso. Sanji Fati considera-se um homem bandido. Sanji Fati considera-se um blufo. Um intriguista. Sanji Fati é do mesmo nível de que bandido de Delfim da Silva. Velho. Sem caráter, velho cara de pau, Delfim da Silva, um mentiroso compulsivo. Então, gente que apura tem cansa, gente de cabeça ali.
Mistiba ntere ba vontade de passa áudio de áudio de Brema Camara outra vez, né? Mas ngana passar bosi pobir que porque corredor nacional de Madem G15, camarada Brema Camara, ina papia. É que manda, me fala de como a mim e como Madem, a mim Brema Camara, manga de desliga de como na pobir como partido está acima de Brema Camara. Que ele na boa cabeça, pobir como Bobi. 4 é 30 milhões. Quem que pula? E que abre uma câmara? 30 milhões de francos, Cefa. Para o Congresso do Madem. Quem que pula? Vou achar que uma bandido, blufuri, Sanji Fati, tem alguma coisa para pôr. Que é o seguinte de mal. Mas Sanji Fati, Guinness, bom tempo para compreender. Mas Sanji Fati, e gente de mal. Mas Sanji Fati, e gente de mal. Mas Sanji Fati, e diabos. Mas Bulufuri Sanji Fati, e diabo. Bulufuri Delfim da Silva, e diabos. Mas só chama vossa atenção. Mas tipo, botou bem Vasco da Deta, muito bem, na que aqui na papia, botou uma nota. Mas Sanji Fati, que tem criatividade. Se é criatividade e maldade. Sanji Fati, que tem criatividade. 7 de junho. A minha casa é uma carguinta. Nunca sabia, ou como já me falou, como é filho de Sanji Fati. Sanji Fati, Sanji Fati é um delinquente. 7 de junho, Sanji Fati viola Tessi Netos. Que bandido. Como é que Guinness podia acreditar na Sanji Fati? Delfim da Silva, ministro pistoleiro. Um bandido de Delfim da Silva. Como é que Guinness podia acreditar naquelas? E gente que tem criatividade. Por quê? Sanji Fati se vira como nenhum Guinness quer acreditar nela. É que mandei que a Aventura queria esse partido. Sancho Fati Sibiricuma, nenhum guinense que acredita nele. É que manda nunca a Aventura queria esse partido. Que é bom pensar como Sanji Fati, Sancho Fati, Blufu Fati, que tem gana de queria esse partido. E tem, mas que tem que a Guinense que está levar a sério. Guinense está jubilando como um palhaço de circo. Agora, mas você fala, boss, Guinness que não é jubile, de como? Ah, não, nunca não quero perder tempo com um bulufu de Delfim ou um bulufu de Sanji Fati. Não, não quero perder tempo. Gente está falando como? Vasco também, bobina insulta, garante de gente. Se o papo é que tem educação, Vasco não dá educação. Se o bulufu de Delfim da Silva, bulufu de Sancho Fati que tem educação, Vasco não reeduca eles. Agora, quem que sente mal? Vasco em Portugal? Vasco em alguém que está aí andar? Tranquilo, ali na Portugal. Quem que sente mal? E por onde Vasco na rua? E tá já para abordar. Quem que manda? O cobra é tio ou o cobra é papé? Ou por fazer aquilo à vontade? Vasco é cidadão de mundo. Está circulando mundo. Agora, me só lembra da gente de Cumbá. Agora eu falei com uma Sissoko e cadera. Vou acreditar como ele e cadera. Sissoko e cadera. Sissoko e um nojento. Se socou e fede e mentiroso. Enquanto a bozo como e guinense gala que não faz se socou nascer o primeiro guinense que ela ganha prêmio de guinense mam montros a nível nacional e internacional. Aos, que é bilindar no que é? Hoje eu já acordo na Sinado. Eu já acordo na Sinado com o serviço secreto português. Informei-lhes de como golpe de Estado está criado na Guiné, na Portugal. Mas é falar como é que tecnologias de Israel, onde é que está grava tudo, gente, até a barra de Bucama. Mas a hoje, nada castelhana grava. Gozia, o que é falar? Como Serviço Secreto de Portugal, é Serviço de Informação de Portugal, deles informação. Boba Montruz, nem se só qualquer saber que Serviço de Secreto de Portugal está nela. Sissoko, Vasco da Neta contou, se você tem cojo no lugar, ouvi muito bem. Vasco da Neta contou, se você tem cojo no lugar, toca qualquer filho de Guiné. Muna tem resposta adequada. Vasco da Neta sempre contou, toca qualquer filho de Guiné, muna tem resposta adequada, Sissoko. Que lá, não cansa contou ele. Qualquer palha que você mexer, resposta não tem adequada, Sissoko. Qualquer palha que você tenta mexer na Guiné, resposta não tem adequada.
no contou de Kuma, bu mandato, dia 27, e cara passa, nenhum minuto. É que manda Vasco está com mais jovens, atenção. É da pensar Kuma, Vasco está contra eles, Vasco que está contra a Boas, não. Vasco está com uma Boas, atenção. Para que manda Vasco está com uma Boas, atenção. Vasco está com uma Boas, atenção. Para ver Kuma, ainda tem mudança brutal. Vasco com este pabu fica mal. Vasco com este pabu sendo que jovens que não arrependem, pabu atos. É que manda Vasco da tua boa atenção. Acabou cair na palhaçada de Sancho Blufu Fati. Acabou cair na palhaçada de Delfim da Silva. Aqueles é ter já 80 anos de vida. Aqueles que não mais nada para dar. Aqueles um gente que está acabado. Então nunca acabou cair nessa tentação. Vou lutar sempre para bem-estar de no país. Vou lutar sempre para a democracia. Na Europa, não está vivendo livre. Na Guiné, não precisa de viver livre. Não há por permitir um bandido, se uma se socorre em balo, sequestrar o país. Umaru e um bandido. Mas, Umaru, Vasco na direita, só para mim contou um coisa. O que é que disse Vasco, nem direto, e só para mim contou um coisa. Umaru se socorre em balo, me se contou de como. O puri, curi, o bairro, fica em boa orientação. Umaru, tempo de Nino, que ela passa, vai, e cara volta a repetir mais. Brema Camara está no país. Brema Camara está nesse país. Brema Camara que precisa de segurança, não. E que precisa de segurança? Segurança de Brema Camara e Deus. Então, vou procurar o bem na papina, o bem na liga. Ah, bom, Maru, um contorno com o Maru. Ah, bom, onde comes na Chomaru? O que por Chomaru? Foi um blufo. Sempre um contorno. Me falou, o Maru, onde que joga homens na Chomaru? O que por Chomaru? Porque foi um blufo. Compreendesse? Mestre contou de Kuma, todos os filhos de Guiné não vivem em paz. Ninguém quer perder tempo com o bom. Umaru, Vasco da Letra não contou. Se mudou um tiro, não era 500. Que é por escrever bonito ainda. Se mudou um tiro só na Guiné, não era 500. Que ela escreve que é bonito ainda. Quem está falando ele todo dia e Vasco da Letra. Que está falando ele. Como Serviço de Informação de Portugal. Umaru. Serviço de Informação de Portugal. O que você está dizendo? Lá na minha bairro, ali na Galinheiras. Não sei se você conhece Galinheiras. Serviço. Lá que está dizendo? A voz, você tem competência. Como é que é possível, um jovem, e cara faz direto, aquele, e cara faz direto, um jovem, que não anda e vai receber esse coordenador. Bona vai prender. Logo, gente sabina toca palmo e está falando com o não, porque Vasco, você está contra o Umaru. Vasco está contra o Umaru, para quê? A mim está contra o Umaru, para ver essa forma de governar. Está contra o Umaru, porque o Umaru é um bandido. Agora, quem quer ter a oportunidade de estar com o Umaru? E por achar como e flor que se cheira. Mas, não. O Maru é um bandido. Nada. A osso, um dia. Guiné-Bissau. O Maru me se sequestra país. Para se belo prazer. Mas aquilo que não acontece nunca na Chão de Cabral. Nunca aquilo que não acontece na Chão de Cabral. Esse vai ficar bem claro. Conta, todos os filhos de Guiné. Vou continuar a estar firme. Qualquer tentativa do Umaru e não comece coco. Sangue Fati não comece coco. Lutador de Boche Kande não comece coco. Sancho de Zé Carlos não comece coco. Quem está garantindo você e Vasco da Deta. Essa é a missão que não cumpri. Tem dia que cadeirudo do Umaru se tocou em balo. Sai fora de palácio. Essa e para passar boas informações. Todo dia. Como que coisas não andam, como que coisas não evoluem, e para a gente estar tranquilo. Umaru, que é bom pensar como, Umaru que é rapadado como, qualquer tiro que dá, se silicone é arrebentado. Umaru rapado aqui lá, minha hermosa. Umaru está fazendo burro, né? E está fazendo pateta, está fazendo delinquente. Mas ainda contra que nós. A nós não tem escola completa. Não tem escola completa. Mas você fala, filhos de Guiné de Cumã.
filho de Chong, diga se Chong, coordenador Brema Camara. A mistura na Madame G15, para de Brema Camara. A mistura na Madame G15, para de nenhum delinquente, nenhum santo. Não. A mistura na Madame G15, para de Brema Camara. Dia que Brema Camara sai na Madame G15, que dia automaticamente Vasco da Data na sai na Madame G15. A mim, Vasco da Data está que Brema Camara 100%. A mim, Vasco da Data está que Brema Camara 100%. A mim, que Brema Camara a nós e um corpo e um alma só. Tem fica na boa cabeça. A mim, castanha na Madame G15 para palhaçada, não. Castanha na Madame G15 para bia de outro gente, não. Está na Madame G15 para bia de coordenador nacional Brema Camara. Que é que bom tempo entende? O Maru Sissoko Embalo, bundão, pateta, mentiroso, você vê muito bem de como o pega atrás de Brema Camara, todo dia o está fazendo mais de que 20 chamadas. Mas até conta que o página falso de como a boa também e o está ligando Brema Camara todo dia. Amigo Brema Camara ia assim, bem coladinho, cara, quem por o papel, quer que me se papia? Nunca Vasco da Data cara de escola. Pude discordar de coordenador, mas nunca em cara de escola dele. Está colado ao coordenador nacional de Madame G15. Umar Sissoko Embalo me só falou uma coisa que muito simples. De como a nona está firme no não luta. A osso dia, vou poder usar tribunais. Vou poder usar, vou estar falando com uma urbanidade, vou estar falando acordo de chapéu, vou estar falando com uma protocolo chapéu, urbanidade. No tempo, e no tempo sensibiliza outro, capacita outro. Mas, vou esquecer de como atrocidade que o mandante para cometer contra a partido Madame G15. E que tem nada que de urbanidade. E que tem nada que de que de protocolo chapéu. Simplesmente, busta na andar à margem de lei. Simplesmente, busta na andar à margem de lei. Não falou o Maru, vai para cadeira, mas é. Quem está falando ele? Vasco da Data. Está falando ele? Vai para cadeira, mas é. Quem está falando ele? Vasco da Data. Aboi um delinquente, um bandido. Um abi, aí fala, ah, não, porque domingo Simões Pereira na Pisa Chon de Cabral. E que tem quem que por... Mas, vou imaginar, a voz... A minha conta, a voz, bota para a cansa, gentes. Domingo Simões Pereira, quem que por... Tu de domingo Pisa Chon de Cabral. Uma rocadura para pôr ninguém na cadeia. Vou por fazer, vou... Uma rocadura para curar e sair depois. A minha conta, uma rocadura. A boi um cobardo, a boi um bundão. A boi um merda, uma rocadura com embalo. Quem que falou ele, Vasco da Data. A boi e merda. A boi cocô. Cobardo. Busiga uma brema camarada bem, bucuro bem sinta fora, burichore sinta na país bu, sinta na país borenta gente, de borenta só dentro da nação guinense, só cobardo bundão burro, cobardo bundão burro, como uma prepara, que é que você me prepara o maro, que é que você me prepara, gente que rodeou que lá se baquim, ba Delfim da Silva, ba Santos Pereira, Delfim da Silva, um homem sem escrúpulo, um bandido, um ministro pistoleiro. Um canalha assuma Delfim da Silva. Qual filho de Guiné que tem medo de Delfim? Qual filho de Guiné que tem medo de um canalha? Gente que está saindo por para coisas, orquestra coisas. Gente que está tendo pena de povo. Suma para Delfim da Silva que está pensa só no seu interesse. Suma para Delfim da Silva, para Sancho Fati, Blufo de Sancho Fati, que está pensa só no seu interesse. Gente que está pensa no povo. Gente que tem idade para ter juízo. Mas é continuar a ser o bebelote, era para o idodote. Boa achar como que elas não bem panta povo de Guiné. Ou boa achar como que elas não panta Brema Camara. Ou que elas não panta Domingos Simões Pereira. Que elas não panta Fernando Dias. Ou Nuno Gomes na Bian. É quanto mais para ir panta Vasco. A partir da OS. Juventude, Madame G15. A partir da OS, boca tem nada de papia massa. Esse vez de corredor nacional, camarada Brema, camarada de papiá. Porque a boboca tem imunidade.
Boca tem nada que protege vós. Boca por ter voz, uma voz da neta. Porque a mim por papi ali. Um por papi até na passeio de casa do Maurício Socó em Balo. Ali na Portugal. Nem coça furanta rosto para mim falar Vasco que entra a arrebentar rosto. A voz que não engana lá de Guinela. Uma e meio homem. Vim falar para a panta Vasco. O que que Vasco? Qual pensa Vasco na dente? A mim calite. Vasco e calite, não. Delinquentes por fazer festa do todo lado. Mas o que tinha de Vasco? Está batendo continência. Uma recebida. É que aqui Bruno Fusco, não. De Delfim Bassante, Fati. Boa noite, tinha irmão. Fulô só, como é que está? Sim, Fulô só, não ouviu, mas... No caso não é bucar, mas não ouviu bem. Epa, pera, tenta, sem entrar. Ok, tá bem. E a nós não conta, moça. Não quero como é. Não está batendo continência, algum contra comigo. Amigo Vasco da Neta. Então, juventude, mandei G15. Como estou de bosta, não é problema. A boa, vou trabalhar na base de partido. Por norca da papiá. Camarada, brema, camarada. Gosto se vez de papiá. Não, como estou de bosta, papiá. Bodicha, li, emissão de papiá para partido. Aquele que é papiá, hoje é aquele pegado. Doutor Gervásio Silva Lopes. Hoje é como eu não faço direto, mas a hora que não entra, manda mensagem. Manda mensagem como não entra, para sair, para dar linha para poder entrar. Sim, irmão Fuloso. Vasco, eu não consigo ouvir. Não ouvi em perfeita condição. O pedi linha, cara, como se vai dizer. Imagina, cara, olha, pera um papel mesmo. O Cibê, como é esse? Como é que você vai dizer? Você vai dizer, como é trombim? Voz da Tiga bem. Cosa non ripeterà? Cosa ci va bene? Ci sto con frustra, se sono così meglio come Pirri, Vasco, il Pirri, tra loro il Pirri. Pirri. È il puro, è il frustra. Epa, non viene buona ripeterà, non capisco. Epa, c'è che ne ha cansato diretto. Vasco, per la pagandana ho diretto, ne ha voce da ripetere. No. Ma a noi stagione lo cano mobile, lo cano mobile. Non lo vive. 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 Ma è che calti per stupidezza. Stiamo parlando per portare un papà. È che calti per stupidezza. Sto con te ne. Papà, papà, manda gente, papà, per. Un po' di gente che si sta andando pure. Un uomo, si sto con alguien che te ne è questo Vasco in Napoli. Un uomo marziano. Un uomo puro. Un uomo patente. Se la lui pubblica. Ma è una cosa che chi manda chi ti va per l'aeroporto? Vasco, a os, popolazione come ti va per Abraham. E ci vuoi fare? E ci vuoi fare? Ma smette nemmeno chi non ti fa per te, lei di Senegal. A me la sono stato di Agna Papier, di Alessandro Sanagiallo. Usiamo il signore più di Cacciù. Vasco, fatti il suo bocco, poi giù di te, e si fa il suo Alessandro Sanagiallo. Che se fa per te, lei di Senegal. Chi non fa si campagna oggi perché chi te va a pena, prema. Ma vedi come? Ti fa vedere come? È stato pagato? Poco la luce. Poco la luce. Venga solo il video del Sancho. Che pagato oggi per questa campagna? Ma Vasco poi so come chi è gente criminoso. Come può essere giornalista? Giornalista! C'è chi ti sfrutta? E mentre i Barrani? I Barrani. Che problema, papà? A os, i barrani, si soccò in Montrus. A me diciamo che si sa quanto hanno. Un conto che si soccò da conto, a me non si soccò da conto, per fare un bene nelle galle, in cavallo. Si soccò da conto, mi dirà, se c'è conto lui, mi dirà, San Giacarù, San Giacarù, San Giacarù, San Giacarù, San Giacarù, San Giacarù, per ogni niente. Giacarù, te ne so 4 vinti, si può avere come fin di carriera, per avere un Montrunario. Tu non chiedi che Carlo non lo faccia, mi dirà. A me punto, se Carlo suma la palma un po', conta tutto, mi dirà. Oh, come andrà bene, mi piace. Ah? E con noto un occurrere, è Sanchez. E se non fica l'anno, sei canto là. Vremo, nel cammino di parlare, di problema la continuare.
Muito obrigado, muito obrigado. Tchau. E nós acabamos de ter quem está aqui na linha e falou só. E, Mr. Falabos, como guinense, a minha maior objetivo na linha direta é o Marcelo Coimbalo que se cumpra de bandidos. A mim, aquele que é o objetivo, o foco principal, e o Marcelo Coimbalo que se grupos de bandidos. E para falar, Bozo, como e não conta de índices de comando, você é tradiba Delfim da Silva, você é tradiba Santo Fato, porque o Marcelo Coimbalo e na cai. Quem eu falo, você vai lá escura dela. O Marcelo Coimbalo quer aqui, por papia, mas aqui mexe papia. Nada que não faça ninguém. Nada que não faça ninguém. Não conta, Bozo, como o Maru, nem se um tiro só que fingida, 500 que não receberia esse cabeça. 500 que não receberia esse cabeça. Então, para que ninguém preocupa com ele, para que ninguém preocupa com o Umaru. Umaru é um bandido, é um delinquente. Ninguém quer poder preocupar com ele. No foco, não continua fazendo o trabalho. No foco, e para fazer o trabalho. Juventudes, vou continuar fazendo o trabalho. Vou continuar lutando para partir, porque o Umaru recebe muito bem de Kumar. Mas deve ser 15,
né? Tem que ter uma orientação de voto, mas Ibrahima Camara. Tem que ter uma orientação de voto de PRS e Fernando Dias. Tem que ter uma orientação de voto de PAGC, seu nome e engenheiro Domingos Simões Pereira. Então, o Umaro compreendesse na sua cabeça muito bem. O Umaro se vira com uma... Ele tem dias contado. O Umaro frontal. Isso que não usava tribunal. Lima André, acabou de falar com uma Vasco. Não, porque Vasco que chamou a atenção. Não chamou a atenção Lima André. Lima André, Buna passa mal. Lima André, Buna passa muito mal. Mas, toma cuidado. Porque, recorde verdade que Lima André, Bu família está na Binchora. Porque Bu família está com o conselheiro. E Bu está na face que é que Bumiste. Buna passa muito mal. Mas você fala só, camarada, Brema camarada, continua na boa andança. Continua a fazer o caminho, né? O povo está acabou, a norma está acabou. E não fala militantes de Madame G15 que está dentro do país, acabou papiá, porque só Vasco da Deta, que o coordenador Brema Camara, que Belmiro Pimentel, né? A nós não tinha aqui grupos e se só com tudo. Porque o coordenador cara bimba aí para papiá, que é Santos, não, são Bassandi, Bulufuri Sandi Fati ou Montrus. De Delfim da Silva, corredor de Madeb G15 que era na papia de Quilas. Corredor de Madeb G15 na papia na intriga, na calúnia com o Umaro Sissoko embalo, fácil. A nós, não na papia que o Bulufuri Santo Fati, Bulufuri Delfim da Silva, traz com a papia deles. Mas tem garantir boas como sobre quem tem alguma coisa para expressar, vou poder expressar à vontadíssimo. Porque nem uma de Sissoko Embalo causa nenhum incidente de caioia. Quem que fala bom ser e Vasco da Deta. Nem uma de Sissoko Embalo causa nenhum incidente de caioia. Porque a nós, que dono de país, pátria e de nós, pátria e de nós, e que boca por ter medo, não. Porque uma de Sissoko Embalo caia. Uma de Sissoko Embalo suta se bunda na chão. Uma de Sissoko Embalo suta se bunda na chão. Suta se cadeira na chão. Quem que fala aquilo e Vasco da Deta. Uma se soca embalo, rua. Misto já para vos escrever. Uma se soca embalo, rua. Tudo que se cadeirudos. Tudo que se mentirosos. Vos escrever. Uma se soca embalo, rua. Quem que fala para vos escrever aquilo e Vasco da Deta. Uma se soca embalo, um montruço, um bandido. Aquilo aqui, mas quem não é engatura aquilo. Vos escrever, rua. Uma se soca embalo. Cabo Meira escreve rua. Uma Sissoko Embalo, rua. Cabo Meira, vou escrever rua. Vou estar à vontade, vou escrever. Quem que me está comenta mais do que pude, é comenta, está na responsabilidade de Vasco da Deta. Conta vos e como uma Sissoko Embalo, dia que Brema papia e na cocô. E cocô já, e como presidente de cadeira, sinta na país. Cabo Curi, você sair fora. Sinta ali na país, cober homem na bim, Bucuri. A gente com a boiome, hoje homem é chiga, bucuro bem o caminho, rua uma Sissoko Embalo, uma boca pera, uma pera, Brema mistiba, Brema camara, camarada Brema camara, mistiba mate, né? Onde é como não, tipo urbanidade, tipo protocolo chapéu, Brema camara mistiba lá, beijo, é de uma que tá assinado, sou bandido do raio, como, vou dar um monte de russa ali, vou falar com uma, não, porque. E Brema Camara é o maior dividor de Estado. A boca tem noção. A boca se cambadas de incompetentes, intriguistas, mentirosos. Que a boca pensa como país. A boca pensa um Estado está criado na intriga. A boca pensa como um Estado está criado na intriga. A boca nega para a escola. Mas a boca me se manda. A boca nega para a escola. A boca me se manda. A boca nega para a escola. Mas a boca me se manda. Camarada Brema Camara na pedir desculpa. Vasco da Deta na pedir boas desculpas, filhos de Guiné. Né? Para um erro gravíssimo. Que não fazer para cuide é urbanidade, é bandido, é delinquente, é analfabeto ambulante do Umaro Sissoko Embalo, como a dito o presidente da República. Vasco da Deta na pedir perdão. Mas se fala boa somcusa, que não garante boa. O Umaro Sissoko Embalo que tem hipótese. E por isso, um exército. Umaro, aos
Só inveja que está matando. Inveja, para ver o quê? Porque o marido é aluno, que vai estudar, né? E que chega a estudar, mas é bem que se diplomas. É que, mano, você, mano, gostaria de mostrar, porque a gente quer saber quem é Kumaru. Então, Vasco gostaria de mostrar a gente quem é Kumaru. Vasco tem prazer, tem gana de mostrar a você quem é Kumaru. Lili, o Maru é alguém ali. Esse diploma, onde vai debate que o Domingos Simões Pereira. Esse diploma que mostra filhos de Guiné. Esse diploma. Alguém que estuda, uma um alguém que fala de como estudado, né? E vem mostrar a gente esse diploma, Lili. Esse novo diploma, esse no próximo debate na eleição presidencial, esse que não mostra mais. Domingos Simões Pereira, preparado. Porque ali diploma de Umaru, diplomas que ganha aqueles que vêm de China, Montruz do Raio, com uma Bintalal. Acabou nem Bintalal que chega de existir, é bandido que sai com uma Bintalal. Não, porque Bintalal, Umaru, vai mais ser para cadeira, mas é. Como a não, se vê Bintalal, que se quer, dube para cansa, gente, bobe. Vai vai dormir, vou descansar, vou cabeça. Vou para mostrar para vocês que Bintalal. Porque Bintalal de barrar, Bintalal que chega de existir. Ali Bintalal, ali. Para boa Bintalal. Acho que Bintalal. Me só fala boss Guinness, me só chama boss atenção de um coisa. E para falar boss de como nós está firme na caminhada. Nós está mesmo firme na caminhada. Para que nenhum filho de Guiné terme. Mas ele fala, não, porque o corredor de Maneiro G15 está na Bissau. Está lá sim. Nada cá não sai. Dentro de breve, Domingo Simões Pereira na estala. Dentro de breve, dias na estala, Nuno Gomes na Bia. Então, a mim conta, boss. Porque ninguém bem bater, bem cansa a cabeça na caule. Ninguém está falando, na Vasco, a mim brema camará, mais nada. A mim, e brema camará, mais nada. A mim não tem nada que me dê, não. Mas a mim sim, e brema camará. Uma Bintalal. Como vai mostrar uma foto de Bintalal? Se Bintalal existe, mentiroso do raio, pá, delinquente, pá. Só a barbaridade, bruta, dome, caso de que dá para só montundade para todo lado. Uma presidente do raio, Satanás, pá. Pensa que uma gente está na bucuza. Lê, brincadeira, acaba já. Agora, o tempo para parar de. Para bater curi-curi, sinta na país. Para bater curi-curi. Bata curi-curi, sinta dentro do país o par bata curi-curi. Que brema na bim, bucuri. Que domingos na bim, bucuri. Que dias na bai, bucuri. Que Nuno Gomes na. Mas, abo, bu gente se afora barucuma, bu paga na gente. Bu gente se afora barucuma, na porque o Umaru paga na gente. E piapa. Então, Umaru, dinheiro acaba na gente. Que tempo que eu sou presidente? O teu dinheiro paga gente e pia apoio. Anda gosto agora, quem mandou ter dinheiro paga gente para apoio? Ah, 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 a boca tem a cara de cimento, pá. Bandido do raio, pá. Bandido do raio. Uma de socorro em bala. A boi bandido. Agora, não quer saber como é que é possível. Guinense, bom tempo para recusar. Bom tempo para recusar. Guinense, boca por bater disse rápido. Boca por bater disse tão rápido. Misto garante voz de como é. É bias. E botou mais sentido. Porque é bias, na garantia boa de Kuma, novo governo, novo presidente da república, lê tudo gente que enriquece ilicitamente na governação de uma de Sokembalo. Nunca fala perseguição, mas tudo o tempo é chamado. Para cada quem vai mostrar como é que ganha dinheiro. Para cada quem vai mostrar como é que enriquece. Lê na Portugal, todo ano não está fazendo IRS. Na Europa, todo ano. E era se está fazendo. Aqueles que dibem Estado, para bem paga. Aqueles que Estado tem para paga, é paga. Aqueles que não dibem nada, é fica assim. Então, este tempo funciona na Guiné. Para não saber como é que a gente se anda, é rico. Como é que a gente se anda, é
tem dinheiro. É jogar no Real Madrid. É jogar no Manchester. A boca joga lá. Mas borrico. Este tempo é fácil. Imperativo. E depois, não na conta. Novo governo. Prioridade. E para confiscar tudo bens de gente que enriqueceu ilicitamente no governo de Umar Sissoko em Balo. Na conta, você não usa cara de nome. Mas um alto funcionário do Ministério de Finanças, ele fala Vasco da Deta. Vasco da Deta. Dia que o Umar saiu, que dia que você se declara que é o verdadeiro estado de não economia. Bora se bicar que verdadeiro estado de dívida que não contrai. Mas não é preciso um momento. Não quero saber por quê. O Moro está lá. Dita de mim falando com uma. Não, porque a minha gera. Me se punta a voz. Porque não passou da golpe. Também não funciona. Não. E não funciona. Saber que é porque é um país sério. Dina com a crítica da golpe. E dá. Mas me se punta a voz. A Assembleia não funciona ou é que não funciona? E não funciona na Guiné-Conakry. Níger da golpe. A Assembleia não funciona ou é que não funciona na Níger? E não funciona. Gabon da golpe. A Assembleia não funciona ou é que não funciona? Mas o que manda na Guiné que golpe que tem? A Assembleia é que não funciona. Esse que botei para bo pensa. O que manda na Guiné que golpe que tem? Mas a Assembleia é que não funciona. Para ver de bandidagem do Maurício Sissoko em Balo. Para ver de bandidagem de cúpulas do Maurício Sissoko em Balo. Mas não garante boze como dia 27 e cara passa nem um segundo o Maurício na pista de silicone fora de palácio. Dia 27 de fevereiro. Nem um segundo e cara passa e na pista de bunda fora de palácio. Mas Vasco da Deta me se contenda boas más. De como jovens que estão na funda dessa cabeça. Jovens que estão a ser futuro de como vou dar passo atrás. Vou vir junto com nós na luta. Sabia de quê? Porque o Umar Sissoko em Balo está já perdido. O Umar Sissoko em Balo tem hipótese. Gente fala como não, porque rouba eleição na Kuma. Naquele país como o Umar um bandido, um blufo do Umar onde é que pode roubar eleição, né? Vou contar de que por roubar a eleição. Brema Câmara da Xerinho. Uma do Pupu Calça. Só Xerinho que Brema da Pupu Calça, uma. Se Brema bem papiar. Que é uma face. Corredor Nacional. Um homem falando com uma. A boi homem de Estado. Não sei ter uma boi homem de Estado. Mas. O Puri guarda assuntos que de Estado. Mas intriga do Umar Sissoko em Balo, o tempo para tirar tudo na rua. Intriga do Umar Sissoko em Balo, o tempo para tirar tudo na rua. Sim, montrundade, o tempo para tirar tudo na rua. Tudo o tempo para sair na rua. A os, não é aqui outro falando de como, a banda recado como, nós como é esse nome? Que cantador de brosca? Que o blufo também que acabei falando ainda, que cantador de brosca? Como é esse nome? Pô, um pirriga esse nome. Quem lembra o nome de que blufo cantador de brosca que acabei fanado ainda? Como é que esse nome próprio? Fogo. Epa, vou jurando que nome, vou jurando que nome, porque um pirriga nome de que blufo que cantador de brosca. Para por real já, para não por cambar para outro assunto. Por favor, vou lembrar então esse nome, pá. Fogo. Domingos, exatamente. Que domingo? Domingos Brosca, e manda recado para Vasco da Deta, como a mim que eu vou falar, domingo vai, mas é para o raio, mas vai para o raio que parte, pá. A boa Domingos Brosca, a boa, quem que é boa na sociedade? Que lepsimente tem na Guiné? Que é isso que está a falar? Lepsimente e na Guiné? A boa Domingos Brosca, eu nego a escola, porque eu quero ir para a escola, gosto de me entrar na política. Logo, Vasco da Deta tem que protocolo, não. Domingos vai para a cadeira, mas é bobe. Vai para a cadeira, tudo que se socou. Quem que falou ele? E Vasco da Deta, vou tomar mais no outro lado, mas aqui, dentro do cobre do raio, naquele metes nele, sou bandido do raio. Como não mandei recado para mim? Em Portugal, digo que é que não é fácil. A mim está conta a voz, é. Vou por atrás de fama lá na Guiné. Até que ali, uma que eu falei com ele, ele tem homens. E que ali que vai Gervásio, o polícia na porta de trás. E que ali que vai Gervásio, o Babelmiro,
uma número que sai para bem guerra aqueles. Uma número que é mandei que sai para bem quebra Gervásio guerra à frente do hotel. Só força, só na Guiné que tem nele. Só na Guiné que tem força nele. Após domingo, Brosca, boneca escola, gosto muito de fazer política, não é como? Como é que fazer política se você tem na escola? Como é que você está na política se você tem na escola? Continua a ser um montruz, batalambu, saco, como é? Para buscar e chamiala, para buscar iofna, papis, continua a ser um saco para ter punta na tabanca. Mas bucadera, aquela na rachada, bucadera, aquela na rachada. Quem que falou aquilo e Vasco da Dete? Bucadera, aquela na rachada. Tudo é gente que pode estar na delinquência no país e na chega à altura que vão pagar bem pagado. Vou desculpar porque está ali manga de gente garante que gosta do Obinho, que gosta de Obinho direto. Mas vou ter para desculpar porque o Maru não tem para baixa de nível que ela. Não tem para baixa. Se vamos estourar um direto suave, um direto onde é que ele explicado o artigo como deve ser, vou bem na direto do Dr. Gervásio Silva Lopes. Mas a nós, a nossa colega do Maru, porque Gervásio é a colega do Maru. Então, ele explica coisas de outra maneira. A nós, e de mesmo nível com o Maru. Mesmo. A nós, boy, a nós com o Maru. A nós é de que nível baixo? Baixo mesmo, sim. O que é que está sendo na boca? E o que é que ninguém está gostando do Obi? Então, aqueles que me estibam Obi, aqueles que gostam de Obi, que com o Maru papia. Mas vou gostar do Obi, que vai com o papia. Vou vir na minha página ali. De mesma moeda, como é que está a porta, assim, tentar responder. Essa hora, se quer era na firme de que se internet. Porque recado de palácio, como alguma rachada, e está na firme, e tem para dar o medicamento, para por baixa temperatura de silicone. Boy. E tem para tomar medicamento, para ser temperatura de silicone por baixo. Mas agora sim tem, que é o pessoal com a minha mãe. Como não pedir desculpa, a gente garante que gostaria do bem. Boy. Minha direto na ser muito agressivo, a partir de já. Então, tudo que me estou ouvindo. Boas coisas, explicações, não sei o quê. Mas vai ouvir Dr. Gervásio Silva Lopes. Porque na direto do Vasco, aquela que tem ali, lei e rachacadeira, aquela que tem ali na minha direto. Aquela que tem ali, tudo gente que compactuar, que me está bem ouvir rachacadeira, ouvir ali na minha página, de que tem nela. Lei está falando sem limite. Sem limite. Então, se só qualquer tem limite, Vasco da Dete que tem limite, então a Miquel e de mesmo nível, a Miquel e de mesmo patamar. Lei que não contra nele com outro. E, bom, minha voz não chega bem ou não? Vou contar assim, minha voz não chega bem ou não? Vou mandar uma mensagem, vou contar assim, minha voz não chega bem ou não? Se minha voz não chega bem ou não? Vou mandar mensagem, fica a coisa lá. Se minha voz não chega bem ou não, vou contar. Ok. Minha voz não chega bem. Então, pessoal, quer que você fale a voz de Kuma? Lê para que tem. Li não na baixa de nível como se socou em balo. Li não na dá calor. Li não na rachal muito. Não na rachal bem rachado. Li na minha página. E na rachado bem rachado. Ninguém cana por dar. Vasco da Dete cana por dar. Então, me fala boa. E vou escrever rua uma se socou em balo. Quero que escrever dessa maneira. Rua uma se socou em balo. Me fala boa escrever lá. Rua Umaru Sissoko Embalo. Agora, Rua Umaru Sissoko Embalo. Rua. E, me fala a voz de Kuma, me fala a coronel de Madame G15, continua a papia. Juventude de Madame G15, sempre vou passar na casa de coronel de Madame G15. Vou jubi, se coisas tudo está salvar. Sempre vou até dar saltada na casa do coronador. Vou jubi, se coisas tudo está salvar. Essa é uma missão que eu tenho para cumprir. Eu acordo de noite, eu passo, eu me sinto jumbai. Vou jumbai na baranda do coronador. Quem que daqui ordem? E Vasco da Dete. Aquele que ordem que vem de coronador, não. Quem que daqui ordem? E Vasco da Dete. Eu me sinto jumbai, eu me sinto fazer warga. Vou sentar na passeio de casa do coronador de Madame G15. Camarada, brema camarada, vou fazer boa warga lá. E a estanta. Se eu me sinto mais na passeio, bom, mas ele é quem que dá que ordem e general Vasco da Dete.
que daqui ordem. E que até mais ninguém que pode desmentir que ordem. Ora, que bom mexer. Bom mexer. Faz-se o arga. Vou sentar na passeio de casa de coronador de Madem G15. Faz-se boa arga até para amanhã. Quem que daqui ordem e Vasco da Deta. Ninguém que pode desmentir mais que ordem. Sabia de que é? Botei para ser o vigilante, Gurmicatem, a boa juventude, que país e para a bolsa. Brema Câmara está precisando fazer mais campanha política. Não! Porque Brema Câmara, por isso, dá vontade. Bate uma bananeira. Mas não. Brema Câmara não faz política. E volta para fazer política. Para ver o futuro que se pôde em causa. Domingo, Simões Freire não faz política. E para ver o futuro que se pôde em causa. Nuno Gomes havia na face política e para ver o futuro que me se pôde em causa. Mas esse estudo por si debaixo de uma bananeira e que assuma com uma gervade pública vídeo de um velho mentiroso como Domingos Simões Pereira Moura na Cacém. A botou de alguém garante que está ter disciplina e está montroso. Se famílias que está a chamar a atenção. Porque Vasco não arraquece a cadeira. Então você falando como não, porque Vasco está a seguir. Então Domingos Simões Pereira na Cacém que mora, né? Na Cacém que Domingos mora, né? Que é boca da recebi o tá sinta uma papia jornalistas também caso de rádio capital caso que tem eles ora sinceramente pá caso que tem boss recebi que tem boss nisso aqui não conta mentira o que tá por fragma homem para a bobo montrus Domingos Simões Pereira como e tá usando o tempo com essa compra ora que não conta mentira para a bobo montrus Domingos Simões Pereira como na Cacém que palavra que tem quanto usa com gente montrus ou menos de nome. Mas se fala vos e minha irmã, de como é que um papel que é que nasceu jovem, juventude de Madame G15, o Arga e na passeio de casa de coronador nacional de Madame G15 estou com o Solmanzi nada que tem mais o Marcio Soquembalo ele é curi assim nada curi Brema bem e curi Domingos bem e curi Nuno bem e curi. Assim só. Se vira tudo e assim curi. Boa. Curi. Que não matar. Gosto com a tua bilha. Maqui, Guari, Sassangueso e Mohamed Bazun e Cusala. Como é que está aqui uma por aqui outro? Marcelo Ribeiro Souza, Antônio Costa falando com uma guinense que está queria e coisa na jubi se só cobrar para cadeira mais é abo que acabou não entendi abo o poder guiné se lhe só demorar uma vez o coronador falou como se só cobrar uma vez primeiro somente uma vez na primária na madeira se só cobrar nem primária bocar na madeira quem que fala que ele é Vasco da Rede nem primária bocar na madeira que uma se só cobrar embalo número de artigo, como disse, que ele é rachacadeira. Número de artigo e rachacadeira. Que é o número de artigo. E, misse, conta de dizer como é. Misse, fala boas de como é. E, uma se tocou em bala. Primária na madem, bucana chegar baila. Quem que fala que ele é Vasco da Deta? Nem primária na madem, bucana baila. Corredor fala que ele. Corredor fala que ele é papel ou pub. Nem primária, bucana baila. Porque eu queria não partir, eu queria PTG. Eu queria PTG. Eu queria partir luz. Quem é que eu não vou candidatar? Quem é que eu não vou candidatar? A madame, quando a Ana Cunha Bimba, que era coronel Brema Câmara, uma rucana chega de baile, quem que fala que ele é Vasco da Deta? Uma rucana vai nem primária na madame Jaquiz. Uma rucana, que aqui tem para fazer? Para retirar o quê? Me se vamos escrever gente aqui na Júlia. Que é que uma rucana para retirar na madame? Para a expectativa de como ele vem para a primária na Madem, pecaba. Que é como tem para retirar-lhe confiança política? Vou escrever na base. A Rádio África, muito bem, muito obrigado, Antônio Soares da Gama, muito obrigado para a Rádio África, lá que montrou-se também tem, que está para tonterias, bandidos de merda, rádio de cadeira, que rádio na fichado, que Rádio África, que ele é na fichado. Que rádio na fichado. Mas nada. Confiança política tem para retirar o bandido do Maurício Soco Embalo. Na fora, gente, coordenador Madame G15,
Brahma Camara. Omar Sissoko Embalo queria um partido. Era um nome de partido. Corredor classificar partido. Partido Luz. Quem é que vai candidatar? Partido Luz. Quem é que vai candidatar? Partido PTG. Quem é que vai candidatar? Partido Luz queria empresa boca da Lugers. É partido e uma empresa boca da Lugers. Né? Que é que queria? Uma também outro boca da Lugers. Quem é que vai? Quem é que vai e vai candidatar? Ah, não mandei como esse binel. Ah, afinal, não entendi como. Afinal, você viu como sabe ter na madeira. Ah, não pensava como. Vai tole, o burro na mão, boca tole. Ah, você viu como. Sabura na madeira G15 que está nela. Você vai lembrar como a madeira G15 que tinha dado por exemplo. Sou ingrato do raio para delinquente de merda. Você vai olhar como. Ao Mr. Bim para madeira. Você vai olhar como Mr. para madeira. Tudo bem. Uma bacadeira, mas é. O pessoal não é o seguinte. O pensar como. Bruna Lepsi Gente, por bem Lepsi outro Santos lá, mas ninguém nunca tem Lepsi aqui terra não. Ninguém nunca tem Lepsi aqui partido. Vamos ser como partido. Agora não está por parar. Vamos ver que partido. Porque partido. Que é bom pensar que é que partido. Vou pensar como que logotipo de Madame que é que partido. Partido esse nome é Brema Camara. Que é que eu não entendo, mano. Eu não entendo a parte. Que é que logotipo não. Partido na verdade. Partido. E Brema Camara. Partido. O porto aqui logo, o porto aqui logo tipo bike, o falar com uma, ah, que sigla de Madeira G15, o bike, o por carga série, o bike, mas partido, Ibrahima Camará, coordenador nacional, carismático, líder, que é que partido, o pensa partido que é, ou pensa com uma, que blufo de Santo Fati, que é que, da Santo Fati, que é que queria esse partido, que é que é Santo Fati que queria esse partido, vamos pensar com uma, partido aqui. Partido e Brema Camara. Partido e Cassante Fábio. Partido e que ninguém que está na Madeira. Partido e Brema Camara. Simplesmente e Brema Camara. Simplesmente, curto e claro, e Brema Camara. Bukobi, 30 milhões para fazer congresso. Ando, mas disseram o ministro. Disseram o ministro todo o tempo. Todo o tempo disseram o ministro. Partido não vai eleição. É, partido não vai. Partido não vai ao Congresso. Ninguém quer poder tirar dinheiro para dar. Para ver assim. Mas ser tudo ministro. Ninguém quer poder tirar dinheiro para dar. Mas não. Era, não somos não é Congresso. Pera, não é cara aqui 10 milhões, 10 milhões. Ninguém quer fazer aquilo. Que é Madame G15, empresa de Santa Casa de Misericórdia. Onde é que tudo gente vai ganhar dinheiro para ser família. Onde é que tudo gente está achando como... Mesmo que família, que, mesmo que partido, que gente ganha dinheiro nela. Ninguém quer ser interessado para proteger que partido? Não. Ninguém quer ser interessado para proteger que partido? Não. A gente disse que partido vai ganhar dinheiro. Ah, gosto de você vir com uma... Não, não. Tem para ficar com uma MG15 para ver com uma... Da puro não chega a poder. Vou lembrar com uma... Quando é congresso na Facido. Vou lembrar com uma... Você era o ministro. Você tinha que dar dinheiro para o congresso por Facido no partido. Não. Ah, uma MG15 Santa Casa de Misericórdia. Onde é que cara aqui também para bem ganhar esse dinheiro? Que é. Me se propunta. Madame G15. E criado. Qual que é o benefício que o Brema Camara tem nela? Sou uma fundadora de Madame G15. Que é Brema Camara. Se cai de mulher terra assim. Se cai de mulher terra assim patrimônio. Antes de política. Mas um cumbayala que era muri assim. E mais um cumbayala que queria perder esse muri pobre. Então se Brema Camara também. Tá terra assim patrimônio. Antes de política. A roça um dia. Que bom bandidagem, uma camarada na mura, uma pobre, uma cumbaia lá, né? Queria partir, que benefício que o Brema. Brema, camara simplesmente, e tira de boca dessa família, e vai enriquecer outros clientes, e torna milionário, é que tem obrigado para ela. E torna milionário, é que tem obrigado para a camarada Brema Camara. Manga de gente, né, chamado, ela fala, ministros, ah, tudo na costa de Brema Camará. Tudo com o suor de Brema Camará. Partido interesse. Partido interesse. Bom, vai partido. Você é o ministro. Vou começar a jurar partido. Bom, vai partido. Você é o ministro. Partido vai fazer congresso. Vou deixar Brema Camará conta 30 milhões sem cara de vergonha. Tanto o ministro que está no governo, que lhe mandamos G15. Tanto o ministro
que está no governo, que de maneira de 15, como ele disse, uma pessoa só tirou que quantidade de dinheiro para fazer congresso no partido. Mas quem que beneficiaram de que partido? Mas quem que beneficiaram de que congresso? A nossa boca tem obrigado. A nossa boca tem obrigado. Você não dá no partido. Você não põe o nome de Brema Câmara. Você não cobra Brema Câmara mal. Mas todo gente lucra na costa de Brema Câmara. Todo gente vive bem na costa de Brema Câmara. Brema tira de boca de sua família. Talvez sustenta bandos de intriguistas. Aquilo que Brema Câmara faz. Mas não está punta. Mas não tem ministro. Mas não tem ministros que estão no governo. Que ministros? Quem é que contribui? Mas não tem G15 e que a Santa Casa de Misericórdia. Mas não tem G15 e que a Santa Casa de Misericórdia. Não acharam como. Próprio que ministros também que estão no governo. Se você tem obrigado de falar para uma Câmara. Mas vou chamar ingrato número de socorro em balo. Vou falar de como. Como fácil. Nisso eu vou me ao público. Porque vou me defender de botagem. Então, já tristeza total. Tristeza total. Olha como já. Estou falando como é de Madem. Ó, você não beneficia. É que lembra de Madem. É que lembra de Brema Camará. É que lembra de King Caragueles. É que lembra de King Tireles na França. Na cu de lixo. E ribantado para Guiné. Uma Sancho Fati. Né? Aos todo mundo fala mal de Brema Camará. De maneira que entende. Mas. E fazem tristeza de lembrar como se Brema Câmara que construiu esse império, né? Essa hora é mais um cumbaiá lá. Porque e não é catanada que diz Nadal, não é que diz me se matar. Então a Osba ainda pinchado fora do partido e batalhar na praça pública, né? Gente batalhando esse cara, suma cumbaiá lá. E ninguém quer ter. Que amabilidade de falar como não, pero não tira um bocadinho, não contribui no partido. Vai cuidar da na parte. Tchau, tchau. Fui.